E aí, pessoal, mais um vídeo aqui mostrando uma onda recaída na natureza. Olha só que lindo. Muito forte. Mais pra frente eu vou ver se eu consigo fazer uma vista próximo dela. Pra ver se eu consigo pegar um pouquinho. Valeu? Dá um joinha pra nós. Tô precisando muito. Vou começar agora.